mais um vídeo aqui da Eletrobons e Motores. Hoje eu vou estar mostrando esse bombeador. Bombeador aí da TEB, tem 17 estágios. E olha a situação dele. Puxou bastante lama e acontece que não está jogando água. Então a gente vai estar fazendo a limpeza dele aqui e eu vou estar mostrando para os amigos. Ele já está desmontado, eu não mostrei desmontando porque eu já tenho um vídeo mostrando como desmontar e as ferramentas que se usa. Outra coisa, esse bombeador estava sendo usado, na verdade o conjunto, né, a bomba, num poço de terra, o pessoal chama de barreiro, não era em um poço artesiano. Como só puxou lama, pessoal, aí acabou que sujou bastante aqui dentro, os rotores e os difusores, a situação que está. Os copos de estágio também. Em algumas situações que puxa pedra, acaba quebrando o difusor e os rotor também, que são plástico. Até mesmo, pessoal, por causa do atrito, acaba colando eles aí. Esquenta tanto que a peça acaba se fundindo. Para a gente fazer a limpeza disso aqui, pessoal, a gente joga água, cobrir com água, deixar de molho com bastante produto. Você pode usar detergente, sabão em pó, mas o bom mesmo para tirar é o limpa alumínio. Eu jogo 1 a 2 vidros de limpa alumínio dentro. É baratinho, em torno de 2,50 aqui na minha região. Não tem jeito de tirar de outra maneira. A gente passa escova, ó, deu um trabalho para me raspar essa parte para mostrar que é transparente. A gente passa escova e não sai. Eu deixo de molho praticamente aí de um dia para o outro. Pessoal que está começando, tenha cuidado para não quebrar. É um pouco caro essas peças e às vezes até não encontra. Então tenha muito cuidado na hora de estar fazendo desmontagem aí do bombeador. Está bem limpinha, né? Eu vou estar terminando aqui. Está bem calor mesmo. Estou debaixo de uma árvore, tomando uma fresca e trabalhando. Já terminei de lavar, pessoal. Coloquei para secar aqui agora. Os rotores, difusores e o corpo de estágio, né? As peças aí do nosso bombeador. Eu deixo secar porque facilita muito aí na hora da gente estar colocando o eixo do bombeador. Vou deixar a montagem completa para outro vídeo. Vou estar mostrando apenas a parte inicial. Para começar a montagem do nosso bombeador, a gente vai acoplar essa parte de baixo aqui do bombeador no motor. Assim que a gente enroscar, pessoal, os parafusos, a gente vem com o eixo. Tem esse ralinho de proteção contra sujeira, esse aqui já veio acoplado. Alguns vêm soltos, a gente tem que colocar antes também. O que acontece? Aqui só estou dando um passo a passo de como você vai colocar. Mas cada, pessoal, bombeador tem uma altura certa de rotor e a gente usa um paquímetro de profundidade para fazer a colocação dos rotores. Cada modelo de bombeador e de fabricante tem uma medida aí para se usar. Vou dar um exemplo, de 8 a 8,5 mm. Então, a altura do rotor tem que estar nessa faixa aí para estar bom. Então, passo a passo da montagem de um bombeador é esse: corpo de estágio, rotor, depois difusor. E se não der o tamanho certo aí do rotor, a gente coloca essas arruelas, que são as arruelas sextavadas, para dar a altura correta aí dos rotores. Bom, como o intuito do vídeo é falar sobre limpeza, então essa parte de montagem do bombeador a gente vai deixar para outro vídeo. Então é isso, o bombeador não puxou água, pode ser sujeira ou então os rotores quebrados, né? Às vezes cola rotor difusor ali devido a atrito ou de pedra ou rodo seco, faltou água no bombeador. Às vezes também acontece o desgaste com o tempo aí dos rotores difusores, acaba diminuindo a vazão também. Infelizmente não vou poder mostrar o bombeador jogando água, a vazão, porque outra pessoa que vai instalar, e como eu não tenho energia trifásica aqui, o motor é trifásico, eu não consegui testar no tambor, beleza? Então vou ficar devendo essa. Mas aqui é o seguinte, pessoal, o diferencial aqui na limpeza foi o limpa alumínio, né, que deixou bem molinho as peças aí pra gente estar fazendo a limpeza. Você pode estar usando outros produtos também. Se inscreva no canal se você não é inscrito, ative as notificações para você estar recebendo nossos vídeos e até a próxima. Valeu!